pé de animal meu aí tá com essas folhinhas amarelas, tá? Pegou uma plaga. Já fiz várias pesquisas, mas nada que me deixe animado. Então eu acho que ele vai acabar morrendo. Tá secando os galhos aqui e tem uma, bastante folhinhas amarelas. Pode ver que tá com limão, mas ele não tá vingando mais. Ele não cresce, não desenvolve e tá morrendo. Então eu tive uma ideia, dei uma pesquisada aí, nunca fiz. Esse galho aqui, aparentemente, ele está saudável, certo? Então eu vou fazer uma alporquia nele. Beleza? Então eu vou mostrar o passo a passo aí para vocês. Espero que dê certo. Beleza? Então eu vou iniciar aqui. O galho foi esse, né? Eu vou fazer aqui um corte. Vou arrancar toda a casca. Tem que arrancar aquela película que protege aqui o tronco. Você vai precisar de uma sacola transparente. Isso aqui é uma sacola de feira. Foi na feira, comprou um tomate, alguma coisa aí. Você pode estar reutilizando essa sacola. Eu não tenho barbante, então vou utilizar aqui um arame, que eu sempre uso aqui nas minhas plantas. Então vou estar usando esse arame só para dar uma... para amarrar ali. Vou estar usando terra vegetal. Normalmente eu utilizo aqui a terra que eu tenho no quintal, mas eu tenho aqui um restinho de terra vegetal, ela já está úmida, não pode deixar ela seca, né? Porque a planta aqui ela vai precisar de umidade. Então eu vou estar começando a fazer o corte, depois vocês vão ver eu prendendo a sacola, preenchendo com a terra, aí logo em seguida a gente vai fazer uma amarração embaixo e amarrar em cima. Já foi feito aqui dos dois lados. Agora o que é que eu vou fazer? Vou raspar para tirar aquela seiva que fica aqui, porque é ela que faz os nutrientes descer, aquela seiva aqui que faz o nutriente descer de volta. Então eu não quero isso mais. Ela vai mandar, né, os nutrientes para a planta, ela vai fazer a fotossíntese e vai descer. Chegando aqui ela não vai conseguir passar. Então ela vai fazer o quê? Vai começar a sair as raízes daqui. Beleza? Então agora eu vou raspar. Acredito que já esteja bem raspado. Eu abri muito a sacola, tá? Eu vou acabar pegando mais aqui. Não havia necessidade de abrir toda a sacola. Como é um saquinho de feira, ele ficou muito frouxo. Vou estar fazendo o quê? Levantei mais a terra. Que ele já está preso onde ele precisa ficar. Em seguida, para melhorar isso daí, agora eu vou pegar esse saco preto, vou estar colocando aqui em volta todo, para quê? Para não passar claridade. Aí depois de uns dias a gente vai retirar para ver como é que está esse processo. Thank you.
fazer sozinho, tá bom? Então não ficou muito bonito, porque acabei tendo que amarrar com essa sacola. O arame aqui acabou. Então, mas tem terra daqui, ó. Tá? Aqui embaixo não tem terra, tá vendo? Ó, porque tá aqui, ó. O corte tá aqui, ó. Então, por que que eu coloquei essa sacola? Para impedir a claridade de entrar. Aí depois a gente vai soltar, vai ver daqui uns 20 dias para ver como é que tá a situação. Essa terra que tá aqui é uma terra vegetal, que tá úmido, e aqui a planta tá no sol. Então o ideal é você colocar também a água, não encharcar, mas deixar úmido. Beleza? Então tá aí. Aí depois eu vou dar uma retirada depois daqui uns 10 dias pra gente ver o resultado.